até hoje no mundo não existiu outra igual. No interior de São Paulo esse fato aconteceu, de um casal de lavradores muito humilde plebeu. Numa casa pobrezinha uma criancinha um dia nasceu. Mas só após muitos anos que o fato foi alarmado, que a criança não crescia, deixando o povo abismado. Pobre pai e pobre mãe, que aquele drama sentia, pelos mistérios de Deus, a criança não comia, só bebia leite e água em cima de uma tábua que ele vivia. Naquela tábua que gostava de ficar, se colocasse no berço não parava de chorar. Em cima daquela tábua ele ficava contente. Assim passaram os 20 anos. Aquele anjo inocente, com 20 anos morreu, foi morar com Deus eternamente. Aquele pedaço de tábua, com ele foi enterrado, que nos seus anos de vida foi o seu berço abençoado. Como o menino da tábua, ele ficou conhecido, e hoje muitos cristãos milagres têm recebido. Doentes e aleijados já foram curados, por ele atendidos. Para mostrar gratidão pelo milagre alcançado. Muitos objetos estranhos deixam lá em seu jazigo. A ele eu sempre peço que nos livre dos perigos, que dê a paz para o mundo, em cada segundo esteja comigo. Que dê a paz para o mundo, em cada segundo esteja comigo. A sua melhor companhia. Bom gosto e qualidade no ar. É aqui, mais alegria no ar. Uma rádio feita pra você. Alô, moçada do Brasil inteiro que anda pendurado, meio caidão de verdade. Olha só a história que nós vamos contar. É mais ou menos assim, ó. Só comigo não dá. Só comigo não dá, só comigo não dá, tem muita conta pra pagar. É paga daqui, é paga de lá, e no fim das contas só dá conta pra pagar. Música.
morrendo num desespero profundo. Esse é o fim dos tempos, você pode acreditar. O povão vive trancado, feito gado confinado, esperando a peste passar. Muito bom, muito bom, muito bom! Já tem amigos aqui, já estamos chegando com o programa Sertanejo 10, né, meu amigo? Nossa live, pra você, meu amigo, nosso amigo que participa do nosso programa. E eu tô muito feliz de poder estar com vocês, mandando aqui um abraço para nós começarmos o nosso programa de hoje, agradecendo sempre, sempre ao Papai do Céu. Tá chegando aí, meu amigo? Ah, esqueci dessa parte. Chegou, Ave Maria, mas, aí, bom, mas antes de tudo, vamos agradecer primeiro a Deus, Nossa Senhora Aparecida, por mais um dia de vida, um dia especial, né, que é o penúltimo dia de programa, né, aqui na Rádio TV Estilo, para nós podermos, né, despedir dos nossos amigos, nossas amigas, dois dias de final, né, penúltimo hoje, último amanhã, se Deus quiser, né, e vamos agradecendo a Deus por esse momento especial, exclusivo, que eu sempre falo, exclusividade, é muito importante, né. Ô, meu amigo e minha amiga, por favor, encosta pra nós ali, querido. É só encostar pra gente, por favor. Isto, maravilha. Faz essa gentileza aí pra nós, tá bom, meu amigo? E agora vamos agradecendo também a você que já está, nossos internautas, que já estão ligadinho com a gente e fazendo essa parceria, compartilhando. E hoje quero agradecer também o nosso doutor Gilsenor Saraiva, que é o nosso diretor, nosso amigo, nosso parceiro aqui, né? E aí a gente vai agradecendo também hoje meu amigo Célio Gomes, que está fazendo as terças-feiras, né? E hoje nós vamos fazer uma despedida pra vocês aí juntos nesse momento especial. Mas durante o nosso programa vamos bater um papo, trocando umas ideias, dando um bom dia pro nosso vovô, nossa vovó, a nossa querida amiga Yasmin, que está fazendo, porque nós chegamos até vocês aí com muito amor e carinho, fazendo esse trabalho maravilhoso que é estar com todos vocês, tá bom? Muito obrigado. Bom dia, meu amigo Célio Gomes! Fala, Paulo chegou lá. O homem do rádio, o homem da voz de ouro, o meu padrinho do rádio, né? Como eu já batizei, sou seu fã há muitos anos, sabe disso? São 20 anos de luta, de rádio. Vocês são mais. Que eu conheço vocês são 20 anos, né? É, não desde quando eu cheguei em São Paulo, mas mais uns 15 pra frente. Já somos 35 anos de rádio. E estar do seu lado, pra mim, é um privilégio sempre, porque são poucos que têm esse privilégio. Maravilha. Então, pra mim, primeiramente, você é meu amigo, meu irmão, meu parceiro, a gente já tem história junto. E você agora, né, no rádio aí, me dando essa oportunidade como me deu, fizemos 12 programas aqui em Terra Quantos hoje. Quantos programas eram pra ser feitos, Célio? Fala, era pra fazer uns 3, 4 de teste, né? É. Acabamos fazendo 12, cara. Até, né, quero agradecer logo de cara aqui ao Dr. Saraiva, ao João, a toda a equipe da Rádio Estilo que nos deu esse espaço maravilhoso pra gente poder mostrar o nosso trabalho. E creio que depois, após as eleições, a gente voltará com muitas novidades e muito mais opções de programas para toda a família. E, né, foi massa demais passar esses 12 programas com vocês aqui. E nos demais deles, o Zé sempre presente, a Marinês com a gente aqui, trazendo, o Zé trazendo aqueles mimos bacanas. Maravilha. Né? A André, a pessoa da Trilha da Vovó também, que participou no começo com a gente. Eu quero agradecer a cada um que compartilharam, que curtiram e que levaram essa alegria conosco e compartilharam dessa alegria juntamente comigo, com você. Obrigado. E a todo mundo que compõe a Rádio Estilo aqui, a TV Estilo, que sempre top, levando o melhor para todos de casa. Maravilha. Seria uma coisa muito importante que a gente vai trocando as ideias, inclusive quero agradecer o pessoal lá de Brasópolis, né? Sim. Um pessoal bacana que nós aprendemos a fazer parceria com vocês, mas a gente já faz há muitos anos, a gente trabalhou com a dupla o René Renan, sim, né? E a dupla Lelis e Leno, que está chegando também para somar com vocês, e nós queremos agradecer esse pessoal bacana lá, que é a Vanilda, né? Que eu não tive o prazer de conhecer ainda, mas
Goiás e também lá o Rancho Xalana, né? Rancho Xalana Restaurante, é o rancho que já está funcionando com entregas de marmitas, com almoços no local, né? Respeitando todas as... o espaço, né? Todos os protocolos de saúde devido à pandemia. Certo. Mas em breve, quando voltar tudo, vai ter eventos também, vai compor com shows, enfim, da artista da região, artistas, enfim, nacionais. E o Rancho Xalana é um rancho bacana, é de pessoas, de famílias batalhadoras e merece todo o sucesso que está tendo. Então, breve, se Deus, né, preparando para nós, nós vamos com banda, nós vamos com toda nossa caravana de amigos, né? E a gente pede a Deus que ilumine o caminho de todos nós, nos dê muita força para poder, né, a gente fazer essa parceria que Deus prepara para nós. Muito obrigado. A abertura do programa de hoje, o penúltimo programa, né? Então eu quero que vocês, amigos, participem, faça com que nosso programa fique muito mais enriquecido com as palavras, com os gestos de carinho e a todos os nossos familiares, tá bom? Daqui a pouquinho, meu amigo Zé do Carmo, nossa amiga Marinês, vai assumir o posto aqui também, com uma novidade pra vocês também, né? Pra fecharmos com chave de ouro, tá bom? Então, obrigado, gente, vamos acompanhando 940-1290-71 o nosso zap, tá? E nossos amigos lá no Facebook, após as três modas, a gente vai bater um papo com todo mundo e vamos aguardar. Vamos passar o link pra nossa galera, pros nossos vovô, que não podemos esquecer, nossos queridos vovô, né? Nossos idosos. E você, meus irmãos aí do outro lado, cuidem dos nossos idosos. Nós precisamos deles. Porque é através deles que nós chegamos até aqui, tá certo? E merece todo o nosso respeito. Muito obrigado. Obrigado, obrigado, obrigado. Só essas palavras de gratidão que nós temos pra vocês. Muito obrigado. E vamos aí com um tri legal especial e voltamos já batendo um papo bem gostoso com vocês e as nossas novidades para todos os nossos amigos, tá bom? Bom dia, Yasmin, e o sucesso é mais ou menos assim! Simbora! Eu estava sentado sozinho, pensando em Deus. A imagem de Nossa Senhora me apareceu. Ela estava chorando e dizia: por que tanta maldade no mundo com os filhos meus? Quantas vezes eu ouço meus filhos chamarem por mim, pra acabar com as guerras no mundo e na fome por fim. De repente ela foi sumindo, e um coro de anjo tão lindo cantavam assim: olhai pro céu, irmão, estenda a sua mão, vamos louvar a Jesus. Ele morreu por nós, calou a sua voz, pregado na cruz. Olhai pro seu irmão, estenda a sua mão, vamos louvar a Jesus. Ele morreu por nós, calou a sua voz, pregado na cruz. Eu estava sentado sozinho, pensando em Deus. A imagem de Nossa Senhora me apareceu. Ela estava chorando e dizia: por que tanta maldade no mundo com os filhos meus? Quantas vezes eu ouço meus filhos chamarem por mim, pra acabar com as guerras do mundo e na fome por fim. De repente ela foi sumindo, e um coro de anjo tão lindo cantavam assim: olhai pro seu irmão, estenda a sua mão, vamos louvar a Jesus.
Ele morreu por nós, calou a sua voz, pregado na cruz. Olhar pro seu irmão, estenda a sua mão, vamos louvar a Jesus. Ele morreu por nós, calou a sua voz, pregado na cruz. Recebe sorrisos, alegria e confiança. Quem já doou sabe o bem que faz. O coração se alegra pra doar mais. Doe sangue regularmente, não importa o tipo que você pertence. Seja A, B, O ou AB, tem sempre alguém. A doação pode beneficiar até 4 vidas, por isso é importante que todo doador continue com este ato de bondade sempre. Procure um Hemocentro e seja um doador regular. Doe sangue regularmente e ajude a quem precisa. Ministério da Saúde, Governo Federal. Meu vizinho me batia de chinelo. O marido dela soube, cortou vara de marmelo. A mulher bate e não dói, pancadinha de namoro. Cacetada do marido chegou a regaçar o couro. Menina, por seu amor, eu ainda fiz até despacho. Sou fogo de morro acima, sou água de morro abaixo. Sou fogo de morro acima, sou água de morro abaixo. Pra comer fruta gostosa, eu subi. No pé de amora, quem tiver mulher bonita, cuidado que eu levo embora. A jabuticaba é doce, é gostosa e é macia. Mas a fruta mais gostosa tá no meio da forguia. Menina, por seu amor, eu já fiz até despacho. Sou fogo de morro assim, sou água de morro abaixo, sou fogo de morro assim, sou água de morro abaixo. Eu dei um beijo na rosa, o espinho teve ciúme. Levei a rosa comigo, o espinho que se arrume. No dia que eu me casei, teve festa e bate pé. Você tá casando hoje, agora nós tem mulher. Menina, por seu amor, eu já fiz até despacho. Sou fogo de morro assim, sou água de morro abaixo. Sou fogo de morro acima, sou água de morro abaixo. Pelos botecos e bares, eu giro a cidade, bebendo pra valer. Entre coladas e idosas, a saudade.
maravilha, maravilha, rapaz, que clima gostoso, o pessoal participando de tudo quanto é lado, viu? Quero mandar um abraço aí pro meu parceiro, nosso parceiro, irmão, meu amigo Lennon e a família toda lá em Bauru, Reginópolis e Acanga, né? Uma família maravilhosa, quero aproveitar aqui, né? Dona Carmen, tudo bem com a senhora aí? Opa, parabéns, viu? Mamãe, vovó, titia, é tudo lá, né, em Bauru. E aqui o Lennon, que é o nosso amigo e parceiro Roberto, né? Eita, muita gente chama de Roberto. Família Vicente, pronto, aí já sabe que meu amigo Lennon, que é o nosso parceirão, fazendo uma parceria aqui, né, em São Paulo, cantando os modão, Lelis e Leno. E eu quero agradecer mais uma vez, nós tivemos em Poços de Caldas, muito bem recebido, obrigado família aí do nosso amigo Valdinei, como é que é, o Lennon, depois você faz aí uma parceria, se você quiser, pode fazer, tem uma linha direta aí, tá? Nós temos hoje e amanhã pra fazer uma linha direta com a nossa galera lá de Poços de Caldas. Bola um esquema aí, né? Pra gente poder tá batendo um papo com essa galera maravilhosa, que é lá de Poços de Caldas, sério. Pensa nos mineiros. Meus conterrâneos, falou de Minas Gerais no coração. Chega da pulo aqui dentro, cara. Porque os meus conterrâneos falaram pra você. O povo é bom demais. Você é mineiro de Brasópolis. Brasópolis. Eita, cidade do sul de Minas, a única cidade do Brasil que tem o centro de astrofísica, que hoje faz parte da... do grupo da NASA e também de Israel. Ah, pensou, novidade. Cara, olha que eu não sabia. O centro de astrofísica fica a 3.600 metros no pico. Deixa eu falar uma coisa. O programa Sertanejo Desce também é cultura. Sim. É, eu não sabia, sabe? Ah, porque né? Quem tiver curiosidade de pesquisar, pode pesquisar lá. Como é que é o nome? É o único centro de astrofísica do Brasil e agora do mundo, porque faz parte da NASA e também de Israel. Nossa! Faz pesquisa estrelar, pesquisa de monitoramento espacial. Que legal! Em cima do... Brasópolis está debaixo da serra. A serra está a 3.600 metros, onde está o centro do Observatório de Astrofísica, e também está a antena da Rádio Alterosa, que joga a intensidade na região. E Brasópolis está embaixo. Então, é Brasópolis é conhecido... também é um lugar turístico devido a isso. Ah, beleza. E eu moro lá 20 e poucos. Eu nasci em Brasópolis e não conheço. Eu já tentei ir lá, mas lá tem que pedir autorização pela prefeitura. Tá. Quando eu, um dia que eu fui em Brasópolis, eu quero visitar lá e fazer uns vídeos e fotos lá pra poder. Alô, amigos. Temos que divulgar. Eu já falei com o Weber, eu falei com o pessoal da prefeitura. Deus quiser, senão vamos dar um up bacana lá, vamos entrar com o nosso parceiro que já está, aquele João Mauro, o Maurício, que é parceiro nosso, que está o prefeito, o João Mauro, a candidata a prefeito, o Maurício como vereador, e a toda a equipe que sempre levaram o melhor para Brasópolis. Então, estou com eles e com eles é mais fácil. Essas coisas. Assim é bom, hein? Aí a gente pode falar, eu quero fazer um vídeo para mostrar isso pro mundo, porque é muito importante, um valor, um tesouro que Brasópolis tem, e nós temos que mostrar isso aí. E muita muitos não conhecem, tá vendo? Vai lá em Brasópolis, não conhece, mas é o único lugar que tem, o único lugar no Brasil que tem um centro de astrofísicas. Astrofísica Espacial, chama Observatório de Astrofísica. É o único programa que está passando isso aqui, exclusividade é o nosso. Eu quero muito fazer um vídeo um dia, divulgar nos programas que a gente tiver pela frente. Certo. E divulgar nos meus canais também de YouTube, de internet, porque é o nosso tesouro que Brasópolis tem e temos que valorizar cada vez mais. Você sabia, Zé? Não, tá bizarro. Marinês, sabia, Marinês? Lá tem um binóculo lá que é um tamanho dessa rádio aqui, ó, bichão. É mesmo, rapaz? Você olha neles e eu consigo ver Marte, Júpiter, Saturno. Atenção, tão Plutão, Lua. Brasopolenses, né? Um abraço a vocês aí, viu? Ô, sério, você depois comunica com a nossa amiga Vanilda. Certo. Nós já falamos dela aqui, mandamos um abraço, né? Certo. E logo nós vamos estar então lá juntos, lá no Xalanda, cantando. Vamos fazer um circuito de Minas Gerais, como passado, fiz um circuito, fui Pouso Alegre, Pesqueiro do Paiol, que é do meu amigo Daniel Costa. Daniel Costa é um dos cantores mais top do sul de Minas também. Maravilha. Que é primo do Aquiles Tosta, que faz o circuito de rodeios do sul de Minas. Que o Aquiles Tosta está no Pará, mas em breve vai retornar com os projetos de locução de rodeio também. Maravilha. E aquele projeto CD, que é o CD das melhores sucessos do Aquiles Tosta. Ele joga os CDs na Fernão Dias inteirinha e coloca nos postos de gasolina e coloca os artistas, parceiros e amigos pra divulgar também. E tamo junto, Aquiles Tosta. Se vier na sintonia, manda um forte abração pra você lá, pro pessoal de Paraopebas, no Pará. Maravilha. Alô, garotão. E fizemos circuito, foi muito bacana. Fizemos Pouso Alegre, fizemos Brasópolis no sábado. É. Sexta Pouso Alegre, Brasópolis no sábado e Campo de Jordão no domingo. Fizemos show de rádio. E quem sabe a gente faz um circuito de shows. Que legal. Fazemos pós-calda, fazemos e acaba sendo bom porque você acaba
aproveitando a viagem, né? É, e também você com dois artistas, os custos se dividem, né? Você pega uma van, você vai com duas atrações, melhor pra casa, melhor pro público, são dois shows diferentes. Maravilha. E fazemos um trabalho bacana. Maravilha. Breve aí, né? Esse ano, acredito. Que, o ano que vem. Né? É o ano que vem. Mas o ano que vem promete muito. Vamos pedir a Deus que abençoe todos esses produtores, esses governantes, né? Que ponham um pouco mais de sabor, de agressividade, de amor na cultura. Que aí, meu amigo, muita gente vai mostrar o seu trabalho. Abre espaço para as pessoas que têm suas duplas, que cantam, cantor solo, cantora solo, tem muita gente boa, mas não tem espaço. Então, por isso que nós estamos juntos nessa jornada, para que possamos adquirir um jeito mais prático para dar uma estabilidade para os nossos artistas e músicos desse Brasil, desse mundão de Deus que está muito lascado, viu, gente? Estão passando aí por muitas dificuldades, e nessas horas nós temos que abrir os espaços, ajudar os familiares dos artistas, que é muito importante, né? Muitos artistas hoje passando necessidades, e porque às vezes, né, claro, a gente sabe que é difícil. Tem uns que só fazem isso, é cantor. É músico, entendeu? Tem músico que é pedreiro, tem músico que é mecânico, tem músico que é... E tudo um pouco. Então ele acaba se virando... Porém, outra coisa, a gente só não passa mais aperto, cara, porque a gente tem amigos. Exatamente. Eu, nessa pandemia, cara, mostrou que amigos de verdade existem, cara. Claro. Eu posso falar seguramente que amigos de verdade existem. Outra coisa, a gente ainda cria projeto aqui, cria ali, se vira dali, se vira daqui. Muitos não têm esse tempo. Não, é verdade. Muitos não têm essa criatividade e só depende realmente da música. É verdade. Então a gente tem que, né, tem que acordar e apoiar mesmo os parceiros da estrada, do trecho. E músico também é pagador de imposto, músico também trabalha. Você pensa que não, mas né, tem uma lenda aqui, músico, você trabalha no quê? Eu sou músico, mas trabalha em quê? Eu sou músico. Eu trabalho quase 24 horas por dia, rapaz. Não é fácil, mas enfim. Na época do meu pai. É a cultura do brasileiro já mesmo, é assim, mas Deus é mais. Mas é verdade, quando meu pai. Eu sou filho do Pardal, da dupla Pardinho e Pardal, né? E ele começou com a dupla Gonçalo e João Valente, na época. Então, quando ele gravou o primeiro disco, ou seja, o primeiro compacto, né? E ele saía vendendo pros amigos, pros, né? Supostos amigos, familiares. O que teve, ele contando pra gente, né? Teve tantas pessoas que falaram assim pra ele: ô, vai trabalhar, vagabundo. Rapaz do céu. Ele falava: mas não é possível, quer dizer, ser cantor, ser artista não é profissão? Não é trabalho? Porém, há uma lenda que diz, eu concordo com você. Há uma lenda que fala: você nunca abre um negócio, dependa da sua família. É verdade. Para você ter êxito. É. Porque lá fora é um desconhecido que vai te dar valor. Fato, Paulinho, fato. Que eu falo do meu CD. Mas a gente vende os meus CDs nos shows, nos restaurantes que eu faço. Eu levo o menino comigo pra ajudar a montar a estrutura. E depois, quando tô tocando, ele vai nas mesas, vem no CD. O pessoal compra, graças a Deus. E quem compra, né, não arrepende. A gente até brinca, ó. Pode comprar, leva o CD. Se você não gostar, traga de volta. A gente quebra o CD aqui e devolve o dinheiro seu. Com juros e correção monetária. Mas graças a Deus, não. Graças o pessoal a tem Deus. Comprado. Eu fiz 1000 cópias há 3 anos atrás. Já vendemos mais de 900 cópias nesses 3 anos de luta. Graças a Deus. Então, graças a Deus, agora falta mais 100 cópias pra terminar. Agora eu vou entrar com o CD de Forronejo e a partir de janeiro. Estamos gravando 2 músicas já. Quero abraçar o produtor Ricardinho Macedo. Certo. Que já tá gravando 2 modas e já tá vindo novidade por aí. E Célio Gomes vindo uma versão nova agora aí. Uma versão diferente, uma versão nova. Vai vir agora o Rei do Paredão chegando em breve aí na área. Rei do Paredão. Modão aí. Beleza. E em breve vocês vão conferir, tá bom, pessoal? É novidade ainda. Ô Célio, falar em artista, em amigos da cidade de Carapicuíba, eu tô aqui com um amigo, quero inclusive agradecer a Deus por essa amizade de muitos e muitos anos, meu amigo Marcelo Araújo. Marcelo Araújo é cantor, é músico, é um grande amigo da dupla Lelis e Lelo, do Paulo e Chocolate. Então, para nós é muito importante. Nós falamos dessas pessoas, desses amigos, com orgulho. Por quê?
faz parte da família, é um batalhador e a gente sabe que não é fácil, né, Marcelo? Ele mandou, inclusive, um áudio para nós aqui, daqui a pouco eu vou ouvir, viu, Marcelo? Porque agora nós estamos ao vivo, 10h33, pelo programa, e nós estamos aqui mandando um abraço para os nossos artistas da cidade de Carapicuíba e região. E você é um deles. Alô, Marcelo Araújo, grande parceiro, um abraço para você e sua família, Deus abençoe e tamo juntos, meu irmão, porque é uma jornada muito difícil, mas juntos, com certeza, vamos chegar lá. Tá bom, meu irmão? Um abraço, meu querido. Você entendeu, sério, por que a gente manda abraço pra nossa galera? Sim, sem dúvida. É muito importante, né? E tem alguém pra te mandar abraço já aí, sério? Porque tem um amigo que nós vamos apresentar aqui. Primeiro, tem o pessoal aqui, ó. Eu quero abraçar. Isso, quando você prepara aí, vai vendo, eu vou deixar o meu amigo Zé do Carmo já dar um bom dia pra nossa galera. Isso, vai lá, Zé do Carmo. Tudo bem com o senhor? Bom dia, tudo bem. Bom dia, graças a Deus. Eu quero primeiramente agradecer a Deus e a todos nós aqui, que hoje eu vim prestar homenagem de novo. A gente, eu sou também um pouco chorão. Não, não chora não, pelo amor de Deus. A gente fica tantos anos que se conhece, emocionado. Essa luta, batalha, e você é um irmão que merece chegar lá. Tamo junto. Que eu tiro o chapéu e confio muito em você. Muito obrigado, meu. E vou estar junto com você nessa luta aí. Tá bom, meu irmão. Como eu não vou sair, então eu vou te apoiar, vou te ajudar e vou estar cobrando e vou estar junto dando ideias. Vamos melhorar, junto, né? Melhorar essa saúde que tá uma vergonha. Que eu batalhei muito em algumas rádios aí, falei algumas coisas e deu certo. Da Eletropaulo Enel, parou um pouco, porque, poxa, tá demais realmente de luz. Os valores abusivos, né? Isso. Aquela Cracolândia que tinha na linha do trem também, o segurança, tudo me conhece, me tirou, aplaudiu. Eu falei no Zé Pernambuco, um abraço a eles todos da Rádio Regional, que abriu espaço também pra reclamar das coisas erradas que leva muita coisa ruim dentro de casa. Então tá, tem pô, coisas boas. Tá bom, Zé, mas vamos falar de coisa boa. Hoje você vem fazer o quê? É segredo? É, eu vim trazer o... Não pode falar, não, né? Não pode, é segredo. É que a criançada gosta. É que é bem próximo o dia da nossa padroeira. Vamos fazer o seguinte, vamos chamar toda a criançada que estiver aí do lado, que estiver curtindo nosso programa, cutuca o vovô aí, a vovó, pra vocês acompanhar com a gente. Daqui a pouco tem uma surpresa aqui no nosso programa com o nosso amigo Zé do Carmo. Certo, Zé? Marinês, bom dia, minha amiga. Ela tá ali firme, só no zip, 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 zip. Bom dia. Bom dia, Marinês. Tudo bem com você, minha amiga? Tudo, graças a Deus. Graças a Deus. Que você gostou do vídeo que chegou lá pra você? Maravilha? Sim, sim. Já compartilhou? Não. Então vai compartilhar pra todo mundo, né? Agora aproveita aí, você compartilha pra todo mundo, pro pessoal também ajudar a compartilhar esse vídeo, tá, que foi feito com muito carinho pra você, tá? E todos os fãs do Daniel. Eita! Tá, é no modo geral, tá bom, gente? Tá. Obrigado, gente. Então, alô, Zé. Vamos fazer o seguinte. Agora sim, sério, você, meu irmão, vai lá. Então, Boninho, vamos mandar um abração aqui pro locutor de rodeio Índio. Índio locutor, um dos melhores locutores de rodeio e também que é o locutor oficial da Rede Marabras. A Rede Marabras é a loja de imóveis, a mais completa em imóveis e linha de imóveis para você e família de todo o Brasil. A Marabras são lojas em cada capitais do Brasil, tem Marabras. E as cidades também do interior, você, onde você vai, você vê a Marabras, porque são lojas de qualidade, lojas que levam para você o melhor em imóveis e muito mais. E o locutor Índio, ele tá fazendo ele tá pedindo pros amigos fazer uma votação pela Rede Marabras, que são 4 lojas Osasco que estão sendo votadas para fazer mais lojas, enfim, trazer o melhor para clientes de São Paulo e Brasil. Certo. Então, depois eu vou estar mandando um zap do Paulinho, do Zé do Carmo, da Maneira, fazer a votação lá e marcar a Rede Marabras, votar na Marabras para a gente poder levar esse variado, vai variado de votações pro Índio depois mandar para Marabras lá, e vai ser bem legal. Beleza. Então, eu quero abraçar o Índio, né, o Índio, você é parceiro nosso e tamo junto. Eu vou estar, já fiz a votação lá, vou estar mandando meu zap pros meus amigos depois. É que eu fiz a votação lá, eu tive que achar os caminhos, tem que fazer o cadastro certinho, senão não vai. Tem que colocar todos os dados da pessoa e eu consegui concluir hoje o cadastro lá, tá bom, Índio? Certo. E beleza, lembra também que a Marabras foi parceiro nosso na nossa live dia 28 de junho, foi um sucesso, graças a Deus. Eu quero abraçar todos os parceiros, foram mais de 52 parceiros no comércio direto. Maravilha. Aqui em Carapicuíba região, e a Rede Marabras, né, nos doou 100 cestas básicas que já foram entregues para as famílias. Né, sério? Quero abraçar, né, graças a Deus. Sim, graças a Deus. E os 52 colaboradores que ajudaram no custo de divulgação, muitos parceiros da gente que tiveram e vão estar conosco na próxima, já estamos projetando a próxima live do Cabaré.
que vai ser talvez em novembro, dezembro. Depois vamos estar sempre levando para vocês referente à nossa a segunda live, que vai ser em breve aí. E quero agradecer a todo mundo pelo carinho, tamo junto. E por aqui, ó, a Cida Jala mandou já um abraço para nós aqui. Obrigado, Cida, tamo junto. E também o abraço ao pessoal do Tacador de Embalagens, o Manuel de Santa, toda a equipe do Tacador de Embalagens, que leva sempre o melhor para vocês de artigo de festas do Brasil. Artigo Tacador de Embalagens, são 9 lojas, a matriz aqui em Carapicuíba, na Inocência Seráfico, 779. É isso, Paulinho? É, vamos lá. Você é 779? Outro... É isso? Ou 771? Eu não lembro, eu não consigo guardar esse 770. Número. 770. 770. É, mas tá pertinho ali. Tá falou perto, 97, tá vai perto, achar. Tá o Tacador de Embalagem é uma loja gigantesca que tem aqui na Nossa Senhora. Você vai estar de cara com ela. Ali, próximo ao posto aqui. Então, galera, e também o pessoal da Óticas Talento, viu? Óticas Talento é a maior rede de óticas, são parceiros nossos. Óticas Talento ali na Primitiva Vianco, 939. Procura a consultora Dalva e você pode fazer sua armação, suas lentes e muito mais, óculos de sol para presentes, enfim, para fazer sua viagem. Você encontra na Óticas Talento, tá bom, gente? Faça o exame de vista, gratuito pela nossa loja, e você vai encontrar lá o melhor em óticas do Brasil, Paulinho! Maravilha! Sérgio, 10h39, quero aproveitar também esse momento especial, né? Que nós estamos fazendo aqui uma despedida, uma breve despedida, né? Porque hoje é o penúltimo programa e amanhã será, se Deus quiser, o último. Depois voltamos após as eleições, tá bom, gente? Porque nós temos uma missão a cumprir e vamos pra rua bater um papo com a nossa galera. Vamos aí ver e o que nós podemos fazer de melhor pra nossa cidade, tá bom? Então, tamo junto aí. Vamos pleitear aí um trabalho maravilhoso na cidade, envolvendo os nossos artistas, nossos músicos, na parte da saúde, na parte da cultura, na parte da habitação, ou seja, num modo geral, o que uma pessoa do jurídico pode estar fazendo para vocês, tá bom? Ou do legislativo, que é muito importante, muito vocês, bom, né? Você está acompanhando o trabalho da nossa equipe que vai para a rua em breve, a partir de segunda-feira, estamos aí fazendo uma visita aí na sua casa, tomando aquele café gostoso, tá bom? Obrigado pelo carinho. 10h40, vamos mandar um trilegal especial e voltamos já pra bater papo com todo mundo. Sucesso, sério! É mais ou menos assim! Gosto de viver nos campos, ouvindo cantar dos pássaros. Gosto do amanhecer, sentindo o cheiro de mar. Ver animais, estrelas, noites de luar. Gosto da brisa da noite, o sol quente que esquenta a gente. Eu gosto tanto de viver em contato com a natureza. No meio de tanta beleza, eu nunca sei o que é tristeza. Não me importa o que me chamem de caipira ou bicho do somente afirmo com certeza, sou filho da natureza. Gosto de dormir tranquilo, ouvindo o cantar dos grilos. Gosto do alvorecer, olhando tudo florescer. Gosto das águas dos cílios, que correm calmas cristalinas, e ver as plantas brotando nos campos e nas colinas. Eu gosto tanto de viver em contato com a natureza. No meio de tanta beleza, eu nunca sei o que é tristeza. Não me importa o que me chamem de caipira ou bicho do mato, somente afirmo com certeza, sou filho da natureza. Amanheci e anoiteço, sempre com muita alegria. Trabalho todos os dias, não sei o que é monotonia. Olho o sol nascer sozinho, e a noite que vem de mansinho, e a chuva que cai no chão, é uma bênção para a plantação. Eu gosto tanto de viver em contato com a natureza.
com certeza. Sou filho da natureza. Somente afirmo com certeza. Sou filho da natureza. Viver a feliz mocidade é o perfume da dança e saudade. E na
nada no mundo consegue apagar. Quase um mistério a vida da gente, a luta da mente é quase que em vão. Aquilo que hoje se vê naufragado, talvez será nada em nosso amanhã. E a saudade da minha terra está em minha alma e em todo meu ser. Nos palcos da vida eu vou trabalhando, mas quando eu sentir as cortinas fechando, é na minha terra que eu quero morrer. Maravilha, maravilha. Rapaz, chega a arrepiar as palavras que os amigos passam pra nós aqui no nosso WhatsApp, 94012. É momento especial que a gente tem na nossa vida e as palavras às vezes não saem, né? Elas ficam assim meio embarcadas, né? Mas com certeza até o final do programa sai, se Deus quiser, tá bom? Queremos agradecer mais uma vez o pessoal bacana que está em Santa Catarina, pessoal que está no Rio Grande do Norte. Ontem, Célio, no final do programa, chegou um amigo nosso, rapaz, e não dava mais tempo de falar. Você tem como você puxar para mim, Célio, no programa de ontem, por favor, um recado de um amigo nosso lá de Rio Grande do Norte. Eu vou ver direitinho, depois a gente... Deve ser Manuel Lopes, uma coisa assim. No final, não deu pra gente mandar um abraço, viu, Manuel? Mas estamos aqui lembrando, tá? E hoje nós vamos mandar ao vivo. O nome de uma cidade é Canguá, uma coisa assim. Dá uma confirmada pra mim. Eita, meu amigo. E os nossos amigos que estão ao vivo hoje também mandando um abraço. Caso não consiga lá no Facebook, temos o nosso WhatsApp, aqui é o 011 São Paulo, 011, ou seja, 11 940 12 90 71. Repita: 11 São Paulo 940 12 90 71. Obrigado, Yasmin. Esse barulhinho é chique. Muito obrigado. E eu quero agradecer aqui também um amigo, um parceiro de muitos e muitos anos, inclusive nós tocamos juntos na banda Norte-Sul, para Lely Zileno, para Romeu Renato, Magnate Marajá, Dinhe Edilson e outras duplas mais, né, que apareceram aqui na nossa cidade de Carapicuíba, e nós fizemos uma amizade muito bacana, morador aqui na cidade de Carapicuíba, hoje mora em Santa Catarina, né, eita, Florianópolis. Então, quero mandar um abraço pro meu amigo, que é hoje cantor, Carlos Cauã. Meu irmão, Deus abençoe e vai dar tudo certo, se Deus quiser. Você vai sair dessa, tá? E porque o Papai do Céu é muito bom. Ele é muito bom. Ele é ótimo. Então, ele é a razão de tudo. Tudo para nós, né? É a razão de nós estarmos aqui, é a razão de vocês estarem por aí curtindo nosso programa, nos ajudando da melhor maneira possível. Então, gente, nós só temos que agradecer, tá certo? Carlos Cauã, um abraço, meu irmão, para você e sua família aí em Santa Catarina, e vai dar tudo certo. Só isso que eu tenho para falar, tá bom? O resto, Deus comanda e a gente vai fazendo o que dá, o que não dá, Deus faz por nós, tá bom, meu irmão? Deus abençoe. Super abraço pra você, um beijo pra sua família toda aí. Em Santa Catarina, Florianópolis, tá bom? E agora, para mandar um abraço pra família Arruda, lá em Sorocaba, um abraço. Rapaz, ô Célio, o nosso amigo cantor lá de São Roque, ele tem... Jean Lucas. Jean Lucas Violeiro. Maravilha, viu? Prazer em conhecer. Gostaria... Ayrton, também. O Ayrton Berranteiro, depois vamos falar do Ayrton. A gente agradece e nós temos aí... Se Deus quiser, projetos, né? Que nós vamos envolver todos os músicos, porque todos os músicos, todos os artistas precisam trabalhar, precisam comer, precisam cuidar da sua família, precisam pagar seus impostos como qualquer cidadão, como qualquer pessoa, qualquer pai de família.
E é muito importante ter essa união, não é verdade? E muito obrigado. E durante o nosso programa nós vamos falando de mais amigos e amigos. Porque agora chegou aqui uma surpresa pra nós, né, Célio? Ah, rapaz. Rapaz do céu, nós falamos, né? Não falamos quem era e o que ia acontecer. Mas dentro do programa nós temos muitas crianças nos assistindo, né? Exato. Ô, Célio, quem que é esse personagem, Célio? Fala. Rapaz, esse personagem eu tinha medo quando eu era criança, eu tinha medo, mas hoje, depois que eu cresci um pouquinho, agora não tenho mais medo dele, não. Né? Mas o bicho é bonitinho, viu, rapaz? É bonitinho. Quem é? Vamos ver se ele fala, né? Pelo menos, né? Vamos ver se... Deixa ele falar aí mesmo, né? Fala. Pega aí o microfone. Isso. Aí, quem é você? Olá, bom dia, Mickey Mouse! Aí, aê! Nossa, cara. Tudo bem com você, meu amigo? Tudo bem. Obrigado por estar por aqui conosco. Prazer todo meu. Ei, maravilha. Manda um beijo pra criançada, fica à vontade aí, vamos lá. Um abraço, um beijo pra toda a criançada do Brasil. Oba! Ei, maravilha. Que bom, fazendo uma visita aqui pra nós. Esse personagem é famoso, né, Sérgio? Ô, Mickey Mouse, você veio de avião? Você veio de qual cidade do mundo? Porque Mickey Mouse é da Disneylândia, né? Disneylândia. Você chegou aqui em São Paulo hoje ou ontem, o Mickey Mouse? Pode falar, você chegou quando? Tô muito contente aqui na Rádio Estilo. Ah, é? É que depois de eu falar português direito, eu só falo básico. Maravilha! Ô, meu amigo, vamos fazer o seguinte: aproveitar que esse trabalho é feito com amor e carinho. As pessoas que quiserem, né, fazer uma festa para sua criança, para seus filhos, seus netos, e precisar de um personagem aí para sua festa, né? Tá aqui o Mickey Mouse. Outra coisa, Paulinho, inauguração de loja também. Hoje eu tinha uma inauguração em Osasco, numa ótica. Que vai ser em breve em Osasco. Só que o pessoal não confirmou comigo, talvez vai fazer no sábado. E pode ter certeza que onde eu tiver, nas minhas inaugurações de loja, eventos de loja, eu vou estar incluindo o Mickey Mouse. Se o cachê dele for bom, né? Porque é muito caro o homem vem da Disneyland, né, rapaz? Precisamos saber. Tem que sentar depois e ver como é que vai ser. Né, vamos depois na conversa dos bastidores. É, o Mickey Mouse, depois você fala em português pra nós o cachê, não é dólar não. Muito bom. O programa hoje é recheado de amigos e amigos e familiares nos ajudando, que é o penúltimo programa aqui da nossa live, né? E amanhã será o último, encerrando com chave de ouro. Então eu quero agradecer a todos esses amigos, durante 2 anos praticamente, né? Estiveram com a gente, fazendo uma parceria, entrando na live, procurando entrar em contato no nosso zap, nos ajudando de todas as maneiras. Então para nós é muito importante. E que Deus abençoe cada um de vocês, tá bom? Muito obrigado. Sério, tem mais recadinho aí, meu irmão? É o seguinte, Paulinho, eu quero também agradecer aqui, cara. Quero agradecer a todos os artistas que passaram nessas 12 edições do programa Sertão de Honra e Recanto. Passaram aqui desde o começo, né? Era pra começar a carreira Filipardinho, não deram pra vir, mas tá em aberto. Mas vai se Deus quiser, vai e dar. E passaram certo. Por aqui o César Matias, passaram o Cláudio Guice, passaram aqui o Jean Lucas, isso. De São Roque Violino. E Ayrton, né? O Berranteiro lá do Espeto Romeu. Passaram por aqui, quem mais, cara? Me ajudou a lembrar, foram 12 programas. Lelis e Lennon. Isso, esqueci de alguém. E muito pessoal, né, ficaram para agendar futuramente para vir no programa. Mas enquanto a gente voltar com as outras edições, a gente vai estar convidando esses amigos novamente. E, né, quero agradecer a cada artista, a cada parceiro que estiveram conosco na versão do programa Sertanejo no Recanto e também do programa Sertanejo 10. De segunda a sexta, aqui na área estilo. Tá certo, meu querido. Então eu vou fazer assim: olha que coisa linda, olha que cenário, sério, olha. Yasmin, parabéns, Yasmin. Olha que cenário bonito. Nossa, me queimou, você eita, maravilha, né? Olha que coisa linda. Isso que a gente comenta, gente, como que é marcar um trabalho feito com amor e com carinho pra vocês, tá bom? É isso que a gente ganha. É isso, amor e carinho em todos vocês. E a gente tenta fazer o máximo pra também distribuir isso pra vocês, tá bom? Aí, muito pode. Obrigado. Paulinho, você falou do amigo lá, não tendo o Manuel Lopes, não é não. Eu tenho aqui Joaquim Eiras, lá de Carmo, Rio de Janeiro. Rio de Janeiro? Então, é na segunda live de ontem. Na parte 2? Isso, parte 2. Porque não deu tempo de a gente mandar um abraço. Mas vamos aqui, vamos confirmar aqui, então. Tá bom? Vamos lá, tem muitos amigos chegando lá também, Célio. Vê se eu consigo lá entender. Rafael Rodrigo. Como é que é? Gonzaga.
Ah, não, tá aqui, ó. João Bosco Silva. Isso, valendo pra nós, Célio. Vai lá. Chocolate, tudo de bom. Um dia abençoado pra você e pra todos. Obrigado, João Bosco. Deus abençoe. Doug Bonini Oliveira, bom dia, meu amigo Paulinho Chocolate. Valeu, Doug. Josiel Cerqueira Silva deixou ali um picolézinho e um espeto de queijo. Eu não sei o que é ainda, mas que é um espeto de queijo. Isso. Abraço pra você, Joel Cerqueira Silva. Carlos Cauã Silva, bom dia, família. Músico lá de Santa Valeu. Catarina. Carlão, um abraço pra você. Vai dar tudo certo. Fé em Deus, vai dar tudo certo. Paulo Chocolate, que bom. Olá, família. Deus abençoe vocês todos. É o Paulo Chocolate. Marcelo Araújo. Ah, ó, dia, esse amigo. É o grande cantor que eu te falei. Ô, Marcelão, forte abraço. Chega a arrepiar, meu irmão. Bom demais. Marcelo, forte abraço. Beleza. Tem mais? Opa, vamos lá. Vai lá, meu Célio, segura, meu filho. Vamos lá, cadê o Marcelo? Forte abraço, mandou pra nós. Obrigado. Pode dar mais um orguinho no fone. Maurício Gonçalves. Dá um tchan no fone pra mim, Paulinho. Hã? Dá um tchanzinho no fone. Ah, o tchan tá. E aí, chegou? Mabuquinho. É, tá bom? Você não ergueu, não? Gente, o cara tá assustado. Ó, o Doug Bonini, bom dia, Zé do Carmo. Aí, agora chegou. Doug Bonini, já compartilhei aqui no meu feito, estado do Zap. Beleza, Doug, obrigado, viu? Doug Bonini, bom dia, Zé do Carmo. Bom dia, Marenê, Célio, Paulinho e Yasmin. Plínio Lima! Alô, Plínio Lima, bom dia a toda a equipe da rádio, estilo. Aos apresentadores, Paulinho, Chocolate. Ao meu amigo Célio, obrigado, Plínio. Tamo junto, irmão. Toda a população de cidade de Carapicuíba. O sinal chegando bem na cidade de Avaré. Avaré! Um abraço, Avaré! Pedrozão São Paulo, limpeza aqui. Feitosa! Feitosa mandando um abraço aí, vamos lá. Voz do Comércio, Feitosa. Ah, bom dia a todos, amigos, Celhão, Yasmin, Chocolate, toda a equipe da Rádio Estilo. Obrigado, valeu, Feitosa. Marcelo Araújo, tamo juntos. Ei, meu parceiro, obrigado, meu amigo, valeu. Tem quem mais? Léo Moreno. Léo Moreno, um homem do Chacrinho. Ah lá. Homem. Vamos falar de novo? Você quer falar? Lê. Paulinho, esse óculos aqui, eu vou até na lua. Paulinho Célio Gomes, tô ligado em vocês. Paulinho, cadê minha música? Volte, querida, com a lenha de Jacob. Você tocou. Chegou atrasado, tocamos, rapaz. Tocamos, já tocou aqui, atrasado. Viu? Yasmin hoje mandou a música, né, Yasmin? Mandou. Agora nós pegamos ele. Eu até elogiei aqui, briguei com o Paulinho. Falei, pô, Paulinho, se soubesse que tinha essa música, eu tinha colocado nas versões do Sertanejo do Recanto. Mas, infelizmente, a gente vai estar desligando hoje se o programa. Se Deus quiser. Mas em breve, quando voltar, agora eu sei que posso estar tocando também. Amanhã, o Leonardo Moreno, você vem aqui no programa com a gente amanhã, hein? Se isso. Vira, dá seus pulos aí. E nós tocamos a música, nós não, a Yasmin tocou a sua música. Dá uma procurada aí que já tá gravado, né, Yasmin? Já tá lá, você acompanha o programa aí, que hoje foi matou a pau. Um abração aí pra você, todos os amigos aí do Jardim Anistela, e também a nossa amiga Sandra, né, sua esposa, que é a nossa parceira também. Obrigado a toda a sua família, os amigos e familiares, tá bom? Quem mais, Célio? Vamos lá. Léo Moreno, Neca Freita, andou, Doug Bonini. Não esqueça a minha campainha. Isso. Campanha? A campanha. Ah, vamos falar daqui a pouquinho aqui. Beleza, vamos Neca falar. Freitas, bom dia. Bom dia, Neca. Bom dia, Doug. Coité de Conceição. Olha lá. Coité. Conceição de Coité. Eita! Beleza. Henrique Valverde, bom dia. Bom dia, Henrique. Paranaense, um abraço. Berenice Bere. Berenice Bere. O trem. O trem, Lelis Lennon, cantam muito, parabéns. Obrigado, Berê. Sabe quem é essa Berê? É a esposa do nosso locutor, nosso amigo lá de Poços de Caldas. Ah, legal. Daqui a pouco vamos estar falando direitinho aí. Ô Berê, muito obrigado em nome da dupla Lelis Lennon, vocês recepcionarem a dupla Lelis Lennon. Muito obrigado, Deus abençoe. Só gratidão. Obrigado, tá bom? Berenice, minha conterrânea lá de Poços de Caldas e minerada é sempre show de bola. Maravilha. Rafael Rodrigo Gonzaga, bom dia, Paulinho. Obrigado, Rafael, pela sintonia e por compartilhar e curtir também o programa, né, Paulinho? Ô, maravilha, parceiro. Quem mais? Edu Rocha, bom Eita, dia. Eita, parceiro lá do Rossi. Eita, um abraço. Beleza, valeu, Edu. Temos mais ali? Mais amigos? Vamos lá. Rafael Rodrigo. Rafael? Ele só está chegando, né, Paulinho? Tamo junto aí, meu filho. Vamos pra cima. Mas agora, Rodrigo, de novo ali. Mas agora que consegui, vai acabar o programa? Infelizmente. Hoje e amanhã é os dois últimos programas. Mas calma que tem projetos aí pra futuro, tá bom? Ó, Marcia Cleide. Vai lá. Uma ótima quinta-feira a todos. Que seu dia seja um dia feliz. Para você... de feliz. Para você que tem uma quinta, para você tenha uma quinta-feira feliz, você precisa ser feliz. Uma boa quinta-feira para você que seu
É, mas que só seu... um pouquinho, Yasmin, tá? Que tá cortado. Aí, beleza, que vai. Seu coração encha de tudo que é bom e faz realmente o bem que fizemos. E véspera é o que nós nos traz felicidade do amanhã. O novo dia se despertou, Senhor. Despertou, Senhor. Ponto. Obrigado pela oportunidade de viver e mais este dia que está iniciando. Bom dia, feliz quinta-feira para você. Obrigado, Marcelo. Para nós todos. Obrigado. Amém. Minha amiga. Ó, Deus abençoe esse carinho maravilhoso para nós aqui. É vocês merecedores desse carinho. Né, Célio? Isso aí, Paulo. Então, por que que eu fiz questão pedir pro meu amigo Célio Gomes vir no programa de hoje, gente? Para vocês entenderem. Toda terça-feira ele fazia com a gente o programa Sertanejão, né? Sim, Paulo. E aí a gente fizemos vários amigos, e como nós não vamos estar no ar a parte de segunda, nós estamos em outra jornada, então presta atenção, eu pedi para que ele viesse fazer uma despedida como um grande parceiro, um grande amigo de todos vocês também, que nós combinamos de fazer 3 programas. Quantos foram feitos, sério? 3 a 4, fizemos 12 edições, Paulinho. 12! E eu sou muito grato, e já reforçando o que você disse, é mais que justo eu estar aqui hoje para poder pôr um ponto final, né? Porque tudo que começa tem fim. Exatamente. Começo, meio e fim, né? Não que seja um fim, mas como a gente vai sair do ar, depois fica aquela pergunta, por que que saiu, por que que, né? Por que que houve? Não houve nada, gente. Então, apenas a gente tá se desligando devido à correria do Paulinho. O Paulinho vai entrar agora em recesso de eleição. E a gente tem que sair, como o programa já são edições do programa do Paulinho, eu vou ter que sair também. Mas enfim, minha gratidão eterna, né, pelo Paulinho, por essa oportunidade única que eu tive, a primeira experiência da minha vida no rádio. Sempre gostei de rádio, sempre fui fã de rádio, sempre admirei muito. E hoje eu vivi e vivo essa realidade de estar aqui falando com vocês. Espero que seja o começo de muitas e muitas e muitas oportunidades pela frente aí. E estão chegando, se Deus quiser, através primeiro de Deus, Nossa Senhora Aparecida, que está iluminando nosso caminho, e de todos os nossos amigos que durante essa jornada prestigiou, nos ajudou ou nos ajudaram de todas as maneiras. Sim. Então, para nós é muito gratificante. Obrigado. Vamos fazer o seguinte: como o programa é sertanejo, vamos mandar para vocês mais um trilegal especial. E eu sempre falei, sempre vou falar junto com vocês. O sucesso é mais ou menos assim. Eu não tô achando a segunda parte aqui, cara. Peraí. Sidney Silvio Alex. E um pouquinho de safadeza, meu irmão. Descendo e subindo, tô passando mal. Olha o tamanho dessa rabeira. Eu nunca vi nada igual. Ela empina em cima, desce até o chão. Essa mina é pressão. Descendo e subindo, tô passando mal. Olha o tamanho dessa rabeira. Eu nunca vi nada igual. Ela empina em cima, desce até o chão. Essa mina é pressão. Vai, vai. É pra tocar nos paredão do Brasil. Faz um estouro, meu irmão. Ela chega chegando, chamando a atenção. No seu rebolado, não perco a noção. Causando inveja nas minas do lado. Jogando o cabelo e o boca no ar. Descendo e subindo, tô passando mal. Olha o tamanho dessa rabe. Eu nunca vi nada. Ela empina em cima e desce até o chão. Essa mina é pressão. Descendo e subindo, tô passando mal. Olha o tamanho dessa rabe. Eu nunca vi nada. Ela empina em cima e desce até o chão. Chega chegando, chamando atenção. No seu rebolato eu vejo a noção. Causando inveja nas minas do lado. Jogando o cabelo e o popô no ar. Descendo e subindo, tô passando mão. Olha o tamanho, ela é. Me segura, meu irmão. Me segura, pelo amor de Deus. Ela empina em cima e desce. Eu te falei. Essa mina, eu te avisei. Descendo e subindo, tô passando mão. Olha o tamanho dessa.
desce até o chão. Essa mina é pressão. Sua velhice é dura demais.
Eu sou bem mais velho e posso aconselhar. É duro ficar distante dos pais. Eu nunca esqueci o que o velho falou. O tempo passou e pra casa voltei. Quem fica distante jamais se conforma. Lá na plataforma meus pais avistei. Desci comovido, abracei ele e ela. E a mala amarela meu filho não vi. Meu pai, acredite na fala de um homem. Pra não passar fome a mala eu vendi. Que pena era minha lembrança. Eu trouxe de herança do seu avô. Mas deixa pra lá, eu vou esquecer. A herança é você e você já voltou. Quem doa sangue, doa esperança. Recebe sorrisos, alegria e confiança. Quem já doou sabe o bem que faz. O coração se alegra pra doar mais. Doe sangue regularmente. Não importa o tipo que você pertence. Seja A, B, O ou AB. Tem sempre alguém esperando você. Doe sangue regularmente. Não importa o tipo que você pertence. A doação pode beneficiar até 4 vidas, por isso é importante que todo doador continue com este ato de bondade sempre. Procure um Hemocentro e seja um doador regular. Doe sangue regularmente e ajude a quem precisa. Ministério da Saúde, Governo Federal. Acontecendo no mundo, tem muita gente morrendo num desespero profundo. Esse é o fim dos tempos, você pode acreditar. Ei, maravilha, maravilha, rapaz do céu. É tem alguns amigos que a gente tem, que a gente respeita muito, né? Então a gente fala assim, ô meu amigo, nós estamos no ar, né? E se você puder mandar um recadinho, manda no zap, mas enquanto toca as 3 músicas pra gente falar, né? Quando estamos no ar, tocar o telefone, eu não vou atender. Por quê? É, deve bastante, né, Sérgio? Eu me incluo nesse cavalo. Né, você também... Eu já cheguei a te ligar. Meu Deus. Esse é um dos cavalos, mas carinhosamente. Não leva na maldade, pelo amor de Deus, né? Cadê o Douglas? Douglas, cavalinho. Esse é o cavalinho. Lá do Imbu das Artes, né? Gente, como é gostoso falar das pessoas. E somos nossos amigos, né? A gente brinca assim porque a gente tem uma liberdade. E com quem brinca, a gente sabe com quem nós podemos brincar, não é verdade? Quero mandar um abraço especial aqui ao vivo pro nosso amigo e companheiro Cabelo. Não é Cabelo, ô Célio, eu não gosto que chame de Cabelo. É Leonardo. Leonardo Moreno. O homem da voz. Ah, eu vou sempre falar assim: Leonardo Moreno, ô Cabelo. Não vai ter jeito, meu amigo. E quem pôs esse apelido simplesmente fui eu, né? Então agora vai pegar. Entendeu? Ah, vai. Chamar Leonardo Moreno? Não. Tá bom. Profissionalmente no palco, vamos chamar com vocês nosso amigo Leonardo Moreno. Ô, Cabelo! Nossa, ele vai ficar muito bravo, não vai não? Nosso parceiro, queremos você amanhã aqui no programa, hein? Tá? Tô passando aqui ao vivo porque é uma missão. Tem que estar por aqui. Um abraço. Deus abençoe, viu? Sua família e obrigado pelo carinho, viu, meu irmão? Vamos lá. Agora, Célio, o nome do nosso amigo que eu comentei ontem, certo, é Manuel Lopes. Lopes. Manuel Lopes. Manuel Lopes, eu passei aqui. É Manuel Show. Manuel Show. É, a cidade é Canguaretama. Legal. Todos os Manoel que eu conheço é gente boa. Tudo gente Manoel boa. Já não vai mudar. É, ó, gente boa, é amigo da gente. Você fala errado e depois você confirma, viu, meu certo amigo? Ó, Canguaretama, Rio Grande do Norte. Eita, nossa. Chega longe, chega longe. É chão, hein, meu amigo? Chega Deus longe. Abençoe aí pelo carinho. Ontem não deu tempo pra gente mandar um abraço pra ti, mas hoje estamos reforçando aqui pra terceira vez já. Sim. E que agora foi o nome certinho da cidade. Se tiver errado, você confirma aí, porque nós vamos falar errado, né? Fala de novo. É.
Canguaretama. Canguaretama. É. Canguaretama. Isso. Aproveitar também que você está falando do norte, eu quero mandar um abração pro pessoal lá de Castelo do Piauí, onde é a cidade do nosso querido Gil Fiuza, Mr. Gil. Certo. Que Jesus possa estar com o Mr. Gil e se curando, se melhorando para pegar a estrada novamente. Com certeza. Abraço, Gil. E vem para Carapicuí para trabalhar com a gente. Sim. Vamos lá. Tem mais amigos aqui pra gente mandar abraço. Ô, Mickey Mouse, pra contratar o Mickey Mouse, como é que faz, Sérgio? Você tem aí um contato do Mickey Mouse ou você... É. Pode voltar a sua personalidade, né? Deixa eu passar aqui, deixa eu pegar. Acho que eu tenho... Tem contato? O pessoal da Disneylandia mandou pra mim a produtora do Mickey Mouse. Ah, é? Ô, que bom! Mandou aqui. Que maravilha! Enquanto isso, quero mandar um abraço ao pessoal da associação, a Ateliê da Vovó, nossa amiga Andréia, nosso amigo Everton, Flávio, Sônia, Antônia, um beijo pra todos vocês aí. E também lá do Salão da Neide, ali na Coab 2, né? Salão da Neide, na segunda-feira, e também no Dia das Crianças. Vamos fazer lá um corre-corre pras crianças, né? Pipoca, algodão doce. Pipoca eu já sei, agora algodão doce, tô inventando aqui. Pelo amor de Deus. Mas de repente tem, né? Quem quiser ajudar, pode ajudar, tá bom? É verdade. Vai lá, Sérgio. Olha, eu quero mandar um abraço, quero agradecer também, agradecer o patrocinador que trouxe o Mickey Mouse aqui pra rádio hoje. Opa, quem é? Patrocinador oficial, trouxe exclusivamente o Mickey Mouse aqui hoje pro programa. É. E então, né, mais que justo nós falar do patrocinador oficial do Mickey Mouse. Vamos lá, quem é? O patrocinador oficial do Mickey Mouse chama Zé do Carmo. Zé do Carmo, ele trabalha com pinturas em geral, manutenção em geral, predial, condomínio, casa, empresa, enfim. Você tem que fazer reparo na sua parede, tem que colocar piso, tem que fazer aqueles negócios de gesso, aqueles negócios todos lá. Então, o Zé do Carmo que trouxe o Mickey Mouse, eu vou falar o telefone aqui, ó. Isso. E você pode já... E vai ser empresário do Mickey Mouse também. Você falando com o Zé do Carmo, você pode contratar o Mickey Mouse. Exatamente. Então, é o empresário do Mickey Mouse, o Zé do Carmo, e através dele você pode já levar o Mickey Mouse a todos os eventos, inaugurações e festa no geral, viu, gente, ó. Ficou legal, peraí. Põe o gato, não, põe esse gato aí. Gato atropelado. É o gato atropelado. Eita lasqueira. Então, segue o telefone, ó, pra você contratar o Mickey Mouse, o patrocinador oficial do Mickey Mouse. Não é só isso, o não. Empresário do Mickey Mouse. Hein? Papai Noel. Zé do Carmo. Zé do Carmo é completo. Então, ele trouxe o Mickey Mouse pra cá, patrocinou. Então, vamos falar o telefone de shows e eventos. Vamos lá. Via Zé do Carmo. Vai. Telefone de São Paulo é 011, São Paulo 9-8323-7808. Na frente, 11 São Paulo. Falar com? Zé do Carmo. Zé. Que é o patrocinador oficial do Mickey Mouse, do Papai Noel, muito mais. E o Zé do Carmo, ele presta serviços, como eu falei, manutenção geral, predial, casco, domínio empresa, enfim. Qualquer serviço nesse ponto. Deu um crepe no seu banheiro. Aí, ó. Olha. Temos também. Você leva também o Papai Noel e a Mamãe Noel, ó, pro seu evento. Aí, ó. Aqui, ó, a Vanessa. Mais uma novidade, não olha, sabia, tá vendo? Muito legal. Mamãe Noel. Parabéns pra Deus. Fala com o Zé do Carmo, você resolve seus problemas. Serviço completo, viu? E, de repente, aí na sua casa, né, o cano aí, né, deu um problema no cano, entupiu o bagulho lá, como diz o outro, né? Quebrou o... Tem que quebrar, aí o piso, vai lá consertar. Eita! Repete o telefone, Celhão, vai. Ó, Zé do Carmo, produções e eventos e também manutenção geral, hein? 9? Então, vamos lá, 11-9-8323-7808. Mas, Zé do Carmo? Zé do Carmo. Mas, beleza. E esse personagem que é bacana, né? O Zé do Carmo, né, trouxe aqueles mimos lá na terça-feira, aqueles bolos gostosos que foi através do mercado Lopes, foi Lopes? Não, o Zé do Carmo que trouxe. Não, mas ele pegou na parceria também com o pessoal do mercado. Deixa o mercado pra lá. Enfim, deixa o mercado pra lá. Então vamos lá, Zé do Carmo, você é sempre trazendo o melhor pra nós aqui em parcerias e muito mais. Ele compra e traz. Pronto, é isso aí. Não tem esse negócio. Vamos mandar um abraço também aqui, pro pessoal também, ó. Vamos mandar um abraço pro meu amigo lá da Vila Dirce, nosso amigo da Vitor Bela Modas, o nosso amigo Fabinhos. E aquele Nonato Baterias também é parceiro dos nossos eventos, sempre Nonato Baterias. São três lojas. Um abraço pra esse caboclo. Uma loja aqui na. Esqueci o bairro agora, mas qualquer dúvida, vai no site, pessoal. www.nonatobaterias. Nossa, gagueira. Nonatobaterias.com.br. Você tá nervoso, Nonatobaterias.com.br. Não, hoje eu tô emocionado.
E então procura no Facebook, na P, Instagram e muito mais. Nonato Baterias, você encontra o melhor pro seu carro, baterias em geral. E também tem o nosso amigo Fernandinho Marcenaria Lima aqui, Marmoraria Lima. Marmoraria Lima aqui no Jandaia. É, qualquer dúvida, vai no site marmoraria-lima.com.br, amigo Fernandinho, trazendo o melhor em mármore para você. E também tem o nosso amigo Paulo Reis, da RC Assessorias e Consultoria de Negócios. Paulo Ramos, é, você precisa alocar seu imóvel, seu prédio, seu apartamento, enfim, fala com o nosso amigo Paulão, da RC Reis. E também o Taiguara Imóveis, que é parceiro e irmãos também no mesmo ramo. Taiguara Imóveis está aqui em Nova Família. É, também você que precisa alocar o seu loteamento, a sua casa, apartamento, mansão, enfim, empresa, é só falar com o Taiguara Imóveis também. Maravilha, Sérgio, maravilha. E aproveitar aqui, Sérgio, manda um abraço especial pro nosso amigo Maranhão. Maranhão. Deixa eu ver se eu chego. Peraí, aí, vamos lá. Um abraço, Maranhão. Estamos ao vivo, 11h23. Um abraço aí do Paulinho Chocolate e também do Maranhão, cachorrão do papai. Sério, Maranhão, bom, homem bom. Ó, temos em breve bastante novidade. Grande fotógrafo, hein? Show de bola. Maravilha. Um abraço, meu amigo. Estamos ao vivo. Deus abençoe, viu? Obrigado pelo carinho. Deixa eu ver quem mais aqui chegando. É assim, meu irmão. Vamos aproveitando, chegando, mandando abraço aqui pra nossa galera. Eita, lasqueira. Quanta gente boa aqui. Vamos fazer o seguinte: enquanto o pessoal vai se aproveitando. Aqui, ó. Mandar um abraço pro nosso amigo Everton. Alô, Everton. Abração, Everton. Estamos ao vivo aí. Um abraço, Everton. Deus abençoe. Deixa eu ver. Eita, lasqueira. Mãe do céu. Agora lascou. Veio tudo de uma vez aqui, Célio. Ai. Ei, meu Deus do céu. O que que eu faço agora? Bom, vamos fazer o seguinte. Aguenta um pouquinho aqui vocês. Aguenta um pouquinho. Sério, mais amigos chegando lá. Vamos limpar a bola na Marciclede. Vamos agora na Iraílde. Iraílde Santos. Bom dia. Iraílde Santos, para a bolinha. Mandou já um abraço pra nós aqui, né? Iraílde, meu amigo Paulinho e Célio. Obrigado, Iraílde. Tamo junto. Ah lá, mandou Iraílde, se você fazer muito, vai fazer muita falta. Oh, pra nós. Tamo junto, Iraílde. Mas a luta continua e nós vamos voltar com mais projetos, mais ideias para ajudar todos nós, tá e bom? Com ampla programação e muito mais. Isso, novidades, acompanha nós aí, tá bom? É, aí sim, hein? Lá, esse. Na pegada do Cid Magal. Aproveitar e mandar um abraço aí ao Atacadão de Embalagem, Alô Manuel, meu amigo Paulão, um abração pra vocês aí, viu? Avenida Inocêncio Seráfico 770, centro de Carapicuíba, 4184-5841. E pra entrar lá no site, como é que é, sério? Atacadão? Olha, é muito fácil, você que quer fazer sua festa, você precisa fazer sua festa e quer alocar pra longe, a vida tá tão próximo de você, a maior rede de artigos de festa do Brasil, Atacadão de Embalagens, hein? Você pode fazer seu casamento, festa, empresa, enfim. Lá você vai encontrar tudo em artigo de festa, tudo em artigo de limpeza, tudo em docerias também. Você que quer fazer os seus ovos de chocolate, você seus bolos de entregas, pessoal de empresa ou também particular, você vai lá, você vai encontrar restaurantes, no Atacadão de Embalagens, exatamente. Ali você encontra tudo, em termos de limpeza, em termos de doceria, em termos de artigo de festa, atacadãodeembalagens.com.br. Lá tudo você em descartável. Isso, e você pode encontrar pelo site as lojas mais próximas de você. A matriz em Carapicuíba, na nossa Seráfico 770. Isso. E depois tem as filiais Pirituba, Tapetininga, Praia Grande, Paraty. Tem muitas mais lugares, lojas vindo. Tem Tatuí também, a nova loja, né? Então você vai no site, você vai estar tá próximo do Atacadão de Embalagens, via site pra você, no Facebook, Instagram também. Entrou no site, você pega tudo se que o Sérgio falou. Você isso, entendeu? Já tudo, vai no né? Facebook, já dá um like também, já curte. Mas lá, você entendeu tudo, like, né? Que o Sérgio falou bem lindo, bem legal, bem tranquilinho. E você anotou tudo aí, claro. Sim. Então, qualquer dúvida, do telefone via fone fax 4184-5841. E também meu amigo Paulão, nosso amigo Paulão, na Estrada Fazendia com o Galpão, fazendo um trabalho muito gostoso e bacana com a família. Sabe um o telefone do CDI, Paulinho? Ah, CDI, tem que pegar, eu esqueci. O Paulão, vamos ver se Paulão, entra aí na live, deixa o telefone Paulão, CDI, faz uma aí, cachorro. Paulão, faz uma aí. Ô, Paulão, e eu quero minha rodada paga mês que vem, hein, cachorro. Ô, Paulão, faz uma aí, né, meu? Tô pelo junto. Amor de Deus, passa pelo menos o telefone do Galpão. Abraço ao Paulão, os irmãos Santos e a família toda Santos, Manuel, Cia, todos. Beleza. Abraço pra vocês. Beleza. Vamos lá, então, GH Produtos Alimentícios, Rose, Gerson, obrigado pelo carinho. Promoção do final de semana, hein, gente? Atenção, hein? Gostaria que vocês passassem por lá. É, Avenida Docente Seráfico, 967, telefone 419285. E procura o Gerson e a Rose. Vocês vão ver tudo em, ó,
maravilha para você nos produtos da Sadia, Aurora, Seara, Perdigão, Friboi e Frimeza. Não esqueça, passa por lá que a promoção é especial para você. Vamos de três modas, Celinho. Deixa eu falar de dois parceiros que eu esqueço aqui. De quem? Rapidinho, dois parceiros. Restaurante do Gaúcho, na Estrada do Gopiúva, ali na Estrada do Gopiúva, 1764, no Parque Jandaia. Estrada do Gopiúva, Restaurante do Gaúcho. E também do Rancho Mix, né? É. Parceiros da gente, Paulinho, Adenise, Serginho. Lá você encontra também muita comida bacana, entregas, marmitex. Isso aqui é para dar sorte? Em breve, assim? Shows e eventos ali no Rancho Mix. E vamos fazer a próxima live, talvez, lá de novo, com a mesma versão, com o mesmo intuito, mesma qualidade. É para dar sorte quando faz assim? Começa a coçar o nariz. Arrancar os pelos do nariz, só Deus te dá. É verdade. Quando coça a mão é o quê, sério? Quando coça a mão? É sorte. É, mas toda sorte tem quem acredita nela. Exatamente. É, vamos fazer o seguinte, vamos agradecer mais uma vez todos os nossos amigos e parceiros, que é muito bom. Gente, vocês não sabem o quanto é bom e gostoso falar das pessoas que estão sempre nos ajudando, fazendo uma parceria no trabalho da cidade de Carapicuíba, ajudando nos eventos, que é muito importante. E breve, tem um super evento lá no Rancho Mix, né? A dupla Lesileno, Célio Gomes e convidados, segura, que vai ser... Como é o nome do trem lá, Célio? É o Cabaré. O Cabaré do Célio Gomes e convidados. Nossa, imagine, gente. Imagine. Aí vai ser só modão. Aí... Vai trincar o trem. Aí, como diz, não vai ter regras aí, mas vai beber cantando. É, Deus. Não pode beber cantando. Nós vamos cantar bebendo. Quem tiver que infartar, infarta. Quem tiver de morrer, já morre de vez. Beleza. 11h29, vamos mandar um trilegal especial. Vamos aproveitando aqui essa meia hora com o nosso convidado, a nossa convidada e o meu amigo Célio Gomes, fazendo uma despedida muito bacana pra vocês, junto com vocês. Muito obrigado. E o sucesso é mais ou menos assim. Pelo Gomes, Cowboy da Estrada, na sequência. Vai começar mais um rodeio. Vou agitar. Agita, tem cowboy, mulher bonita. Onde eu chego, o povo vibra. É festa de rodeio. Eu sou peão, sou violeiro. Eu curto a vida, sou o primeiro. Eu topo tudo, pois pra mim não tem parada. Sou cowboy da estrada. Eu vou pra cima, eu jogo duro, meu papo é bom. Eu não tô mole não, cowboy da estrada. Eu sou cowboy, não tenho parada. Eu sou cowboy. Mais um rodeio, vou agitar. Eu tô no meio, vai começar. Mais um rodeio, o povo agita, tem cowboy, mulher bonita. Onde eu chego, o povo vibra. É festa de rodeio. Eu sou peão. Eu curto a vida, sou o primeiro. Eu topo tudo, pois pra mim não tem parada. Sou cowboy da estrada. É no bailão que o bicho pega. Muita mulher aí que trem bom. Amo cerveja e vinho quente. Eu vou pra cima, eu jogo.
encontrei com minha preta, que passeava sozinha. Eu disse, ô minha querida, não sabes quanto eu te quero. Eu sou um moço sincero, e seu amor solicita. Quisera que Deus permita eu ser seu amor primeiro. Desde que te vi, que te quero. Desde que te vi, que te adoro. Desde que te vi, te venero. Porque tu és meu tesouro. Porque te tenho que querer. Porque te tenho que adorar. Porque te tenho que querer. E que teus pais não queiram viver. Não tenho muito dinheiro pra construir nosso ninho, mas terá todo o carinho do meu amor verdadeiro. Meu amor, te quero tanto, mais que tudo nesta vida. Ainda juro, querida, que a ti serei sincero. Saibas que muito te quero, és o meu amor primeiro. Desde que te vi, desde que te vi, que te adoro. Desde que te vi, te venero. Porque tu és meu tesouro. Porque te tenho que querer. Porque te tenho que adorar. Porque te tenho que querer. E que teus pais não queiram viver. Porque te tenho que querer. E que teus pais não queiram viver. Quem te viu e quem te vê, até mesmo a natureza hoje chora por você. Até mesmo a natureza hoje chora por você. O rio está poluído na mais cruel judiação. Os peixes todos morreram por causa da poluição. Ficaram até sem água todos Piracicabano, porque o rio foi represado pra indústria dos seus planos. Não se vê mais passarinhos, a garça com sua beleza. Hoje o rio está coberto com um véu roxo de tristeza. Esse rio é um tesouro que a ninguém nada custou. É uma obra que Deus fez, é a natureza criou. O rio de Piracicaba, quem te viu e quem te vê, até mesmo a natureza hoje chora por você. Hoje chora por você. Hoje só resta a saudade do rio de antigamente. Aqui fica o meu protesto em nome da nossa gente. O progresso vai chegando, aos poucos todo se acaba. Mas precisamos salvar o rio de Piracicaba. O rio de Piracicaba, quem te viu e quem te vê, até mesmo a natureza hoje chora por você. Até mesmo a natureza hoje chora por você. Skip.
cafezinho gostoso. Maravilha. Tony Crenca, beijo, muito obrigado. Eu pensei que era café puro. Vi café com leite, Sérgio. Você viu que bacana? Bom, André. Como sempre, o café tá 10, viu? O açúcar tá no ponto. Hoje tá gostoso. Um cafezinho com leite. Docinho, né? Intercalando de cafezinho. Agora café eu entendi, com leite. Né? Quando a gente compra o açúcar, vem mais docinho, né? Quando tem show de bola, viu? Parabéns, show de bola. Obrigado pelo esse mimo também, show de bola. Obrigado, desculpa a brincadeira, viu? Depois você corta. Corta aí, vai ter. Vamos lá. Quero mais agradecer mais amigos aqui. Ô, Sérgio, você viu que trilha legal, gostoso, bacana? Show de bola. Só modão, bolê, só modão. Sérgio Gomes, Lely Zileno e o meu saudoso papai, né? Show os saudosos, né? Pardinho e Pardal. Ei, obrigado, Yasmin. Trilha legal, maravilhoso. Muito obrigado pelo carinho. Encerrando aqui, né? Hoje é o penúltimo programa, tá? Penúltimo! Amanhã é o último, viu? Então, vai compartilhando, nos ajudando aí. Muito obrigado pelo carinho, tá bom? É, deixa eu passar aqui, ser um recadinho muito importante aqui para um amigo, com um parceiro que fez aniversário ontem. Deixa eu achar aqui primeiro. Ai, meu Deus do céu, meu celular tá chique, viu, ô Sérgio? Eu sei. Ai, abaixa o som. É o meu? É o meu, Sérgio? É o meu, é pra variar, é assim mesmo. Cavalo. Não esqueça. Aqui, ó, mandar um super abraço ao nosso grande amigo Cafuringa. Ei, meu amigo, deixa eu caprichar aqui, ó. Mandar um abraço pro meu amigo Cafuringa, que ontem completou mais um aniversário, né? Então, ô Cafuringa, em nome do nosso programa, em nome da dupla Lely Zileno, em nome do meu amigo Sérgio Gomes, em nome de todos que estão aqui no estúdio hoje, nosso Mickey Mouse, nossa Marinês, né? Paulinho Chocolate agradece, Deus abençoe, feliz aniversário e que Deus ilumine o seu caminho e continue sendo essa pessoa maravilhosa que você é aí, tá bom? Meu amigo e parceiro Cafuringa, aproveitar e mandar um abraço pra família toda, também em nome do meu amigo Serginho, né? E o nome de todos aí, porque é o seguinte, é muita gente na família, mas um abraço pra todos em nome do papai Cafuringa, tá bom? Deus abençoe vocês todos aí, viu, Ney? Ah, Ney, um abraço. E a todos aí, o pessoal fala, pra mim é Jardim Alice, né? Mas muitos chamam de Vila do Sapo e assim por diante. Nós estamos juntos, não importa. O importa é o carinho que nós temos com essas pessoas maravilhosas que fazem parte do nosso dia a dia. Deus abençoe, viu? Obrigado, obrigado, obrigado mesmo. Deus abençoe, meu querido. E também nós temos aqui alguns parceiros também que mandam sempre recadinho pra nós, né? E às vezes a gente acaba, não é que esquecendo não, viu gente? É que é correria mesmo e o bicho pega por aqui. Nossa amiga Cida Jala já mandou um abraço pra nós ali, sério, já, né? Não, então, na live não, mas eu acho que não. Aqui ela já mandou aqui pra nós. Abraço Cida Jala, nossa amiga e parceira lá de Presidente Prudente, breve, sério, do projeto, hein? Eita, lasqueira. Cantar uns modão bonito aí, beleza. Mais alguém, Celhão? Então, vou ali mandar um abraço aqui. A Marinês comentando lá na live. A Marinês deixou um coração lá pro Mickey Mouse. E ela falou assim: Marinês Leite, estou apaixonada por esse Mickey. Oi! Oi! Oh, é paixão demais. É paixão demais. Como é que é? Como é, sério? Fala de novo. Estou apaixonado por esse Mickey. Ui! E aí, Iraíl de Santos, Deus abençoe a vida de vocês todos aí. Obrigado. Maravilha. Iraíl de Santos, a Marinei deixou um coração aqui pro Mickey. Edmilson Souza, também chegando lá? Vanessa Silva aqui, ó. Bença pai. Ah, minha filha, Vanessa. Quer falar você, Bolinho? Ah, bença, tá ali, vê. Bença, Deus abençoe, filha. Aqui, deixa eu mandar aqui, mandar um abraço pra mamãe do nosso amigo, né, o Genro Mário, né, a dona Alzira, que está dodói, né, a sogra da minha filha Vanessa, né, mas Deus abençoe Nossa Senhora Aparecida, é por um manto sagrado, inclusive pusemos o nome, né, da dona Alzira nas orações, né, então vai dar tudo certo, se Deus quiser. A todas as pessoas, né, que nós temos, como nós não sabemos o nome de todo mundo, Célio, nós aprendemos a fazer assim, ó, pôr o nome das pessoas nas orações. Isso então aí. É muito importante, pode pôr o meu nome, pode pôr o nome de todos os nossos amigos, nome de vocês, em todas as orações que vocês fizerem, naquele cantinho, conversando com o Papai do Céu. Ele comanda tudo, ele sabe
todo, tudo que nós estamos pensando em fazer, ele já sabe tudo. Então, é uma coisa muito importante. Pedimos a todos os amigos e familiares que estão passando por momentos difíceis, que Deus acompanhe vocês e vai dar tudo certo, vai acabar essa pandemia, vai acabar os problemas, se Deus quiser. Eu tenho muita fé com que isso aconteça, viu, Célio? Aí, minha bolinha, uma coisa é fato, né? Só vai fazer o bem. É, com certeza. Porque oração é só bem, só bondade. Nunca é demais. Sim. Põe na sua, né, na sua jornada aí. Então, Deus abençoe, Vanessa. Obrigado, dona Alzira, Mário. E Deus abençoe, vai dar tudo certo aí, tá bom? Tamo juntos aqui. Foi Deus, amém. Melhoras pra senhora. Edmilson também mandou um abraço ali. Edmilson Souza, Rancho Caipira. Ô, Edmilson. Edmilson, Rogerinho, Naldinho. E lembrar, fortalecer que toda segunda feira tem a resenha dos amigos lá no Rancho Caipira, hein? Isso. A partir das 19 horas, muita festa, muita moda, muita costelada e o show final de semana também, que tem várias atrações passando por lá. Edmilson ali na rua Aparecida 52, Jardim Planalto, Carapicuíba. Forte abraço, irmão, tamo junto. E eu gostaria de fazer um convite para vocês fazerem parte desse projeto que nós estamos fazendo na cidade, se Deus quiser, para com que os músicos da cidade, né, cantem e façam seu trabalho na cidade de Carapicuíba. Então, pedi a Deus, Nossa Senhora Aparecida, que ilumine também esses comerciantes, né, que tem seus o local de evento, né, que seja abençoado para que todos os artistas sejam e se acomodem cantando os modão e ganhando seu dinheiro honestamente e fazendo um trabalho maravilhoso, viu, Edmilson? Outra coisa, Paulinho, eu quero reforçar também aqui, não só pro Edmilson, que é um parceiro nosso, que todos, né, que dá trabalho para muitos músicos e cantores. Dê preferência, Edmilson, aos cantores da cidade, tá bom, amigo? Porque tem muito cantor aqui na cidade, muitos talentos, muitos cantores bons. E, né, às vezes você pega um cara lá, só dando exemplo, tá? Pega um cara de São Paulo e deixa os daqui. A gente tem que, né, cada um valorizar o artista da cidade, porque tem muita gente aqui que precisa trabalhar, e assim os demais também, contratantes das casas de show de Carapicuíba, restaurante e muito mais. Então, vamos valorizar o que é da cidade, né, Bolinho? Maravilha. E uma coisa muito importante, 2021, muitas coisas vão mudar, né? Muitas coisas vão mudar. E vocês aí que estão do outro lado, né, pode fazer essa diferença para nós e nos ajudar aí a fazer a mudança. Para que não fique 4 anos depois, né, meu amigo, se lamentando. Então, tendo um time com você, ou você fazendo parte do time, com certeza boas coisas irão acontecer na cidade, em prol aos comerciantes, em prol aos músicos, em prol a todos que querem uma mudança para melhorar, com certeza, o dia a dia dos nossos artistas das cidades, que estão simplesmente abandonados, viu, gente? É um desabafo valendo. 11h46. Sério, mais algum recadinho? Entra, meu amigo, senta. Tem pessoal aqui, ó. Tem pessoal chegando. Entra, aqui. Senta. Vem cá, senta. Abraçar aqui. O pessoal na família lá do pessoal da Ótica Talento, hein, Paulinho? Parceiros nossos. Devido à Ótica Talento, vem um parceiro. Bom dia, tudo bem, jovem? Ótica Talento, amigo Zé, né? São 3 lojas Osasco. A loja parceira nossa é da Avenida Primitivo Vianco, 939, Centro Osasco. E lá você encontra a nossa consultora Dalva, aqui no zap você pode fazer um orçamento com ela e pode levar através da Ótica Talento, sua armação pra cá, sua lente muito mais, o óculos de sol também. Então procura lá, vai lá no telefone 119 São Paulo 6921-7780. Você vai encontrar a Dalva por lá na Ótica Talento. Faça a visita, toma um café por lá e leva muito mais alegria por nós por lá. E aqui você encontra também, você vai com certeza se apaixonar pela Ótica Talento, que é a rede maior, a rede Osasco de óticas do Brasil. Maravilha, Celhão. E falando em amigos, você sabe que nós temos amigos da cidade inteira. Todo cantinho tem um amigo, uma amiga fazendo uma parceria com a gente. E nós temos que agradecer muito. Isso é muito importante, porque o nosso dia a dia é tão difícil quanto o seu, né? O pessoal fala, pô, porque é artista, porque é cantor, porque é locutor. Nada diferente da sua pessoa e da sua família. Precisamos também trabalhar para ganhar o nosso pãozinho de cada dia. E eu quero aproveitar esse espaço maravilhoso que nós temos, mandar um abraço especial pro nosso amigo Maurício Bigode. Eita! É o Frigofran, né? Maravilha! E nós temos aqui sempre um recadinho e aproveitar também mandar um abraço para todos os clientes, o que é muito importante. Ele passou um dia para nós o endereço aqui, e nós ficamos aqui naquele tapum. Ele falou, passa por aqui tomar um café.
E hoje eu acho que nós vamos aí com um amigo tomar um café, viu? É um amigo que eu tenho de muitos anos na cidade de Carapicuíba, meu amigo Garcia. É um grande... Meu amigo, se vocês prestarem atenção o que esse homem escreve, o que esse homem tem na cabeça de poesia, de lembretes, trabalha em jornal, faz de tudo um pouco, e é uma coisa muito importante, faz parte da cidade de Carapicuíba. É o meu amigo Garcia. Hoje nós vamos aí tomar um café com o nosso amigo Maurício Bigode. Pode ter certeza. Você concorda comigo, meu amigo? Vamos, beleza? Tomar um café lá com o nosso amigo Maurício? Vamos? Aê! Mas vamos dar um jeito de passar lá tomar um café. E aproveitar, queria agradecer também aos nossos amigos que fazem a parceria durante o nosso programa que está, né, em vigência aí. E nós estamos fazendo hoje e amanhã os últimos programas, tá? Porque nós temos que sair por uma razão justa e nós temos que pleitear aí com certeza junto a vocês, familiares, uma nova Carapicuíba, um novo modelo para Carapicuíba. E por isso é importante vocês participarem. Não é só a minha opinião, é a opinião de todos nós. Não é mesmo, Célio? Sim, mano. É por isso que é importante, né? Sem dúvida. Não é, nós sozinhos não fazemos nada, mas estamos aí com um grupo maravilhoso que vai fazer a diferença. Então, para nós é muito agradecido. Célio, fica à vontade para os seus considerações e sinais para nós podermos fechar com chave de ouro. Vamos lá, meu irmão! Bom, valeu, né? Passando aqui hoje, é o último dia que eu possa estar com vocês aqui. Em breve voltaremos com mais novidades e programações e muito mais programas para todos os amigos ouvintes. Eu quero agradecer desde o começo, né? Eu vou lá desde você lá atrás, nesses dois anos que você esteve aqui no programa. Certo. A gente, né, fizemos muitas visitas aqui como cantor, né, cantando muita música, e trouxemos muitos amigos aqui por indicação também. E eu fiquei muito feliz de fazer parte da Rádio Estilo e faço até hoje. Obrigado a toda a equipe da Rádio Estilo que compõe e leva sempre música boa, muitos programas para as famílias e muita cultura e muito mais. E, né, nesses dois meses para cá eu assumi o programa Sertanejo no Recanto às terças-feiras, das 10 ao meio-dia. Né, a convite do Paulinho, que é meu parceiro, meu amigo, meu irmão, meu padrinho do rádio. E obrigado, Paulinho, obrigado por essas 12 edições que eu concluí aqui na Rádio Estilo. E você, tamo junto sempre, Deus abençoe grandemente e que possamos estar sempre trazendo mais programas em breve aí. E gratidão a todos os, né, os internautas que compartilharam, curtiram, comentaram, que esteve conosco nesses 12 programas, assim como os artistas convidados que vieram e abrilhantaram o nosso programa. Ninguém sozinho, e temos que estar sempre juntos, sempre projetando coisas juntas. E em breve muitos eventos por aqui também. Eu, Paulinho, vamos estar criando muitas ideias em breve para todos. Todos amigos, beleza, pessoal? Fique com Deus, obrigado pelo carinho, obrigado Yasmin por essa, né, por sempre levar música boa pro pessoal, obrigado a toda a equipe aqui da rádio e foi um prazer. Obrigado, Zé do Carmo, viu? Zé do Carmo sempre, né, preenchendo o programa de coisas boas, de doce, de bolo, enfim. A homenagem feita ao meu filho também, fui muito grato. Né? Quem não gosta, né? É. Agradar um filho da gente, agrada o pai, como diz o ditado. Então, e não só isso, como o aniversário da Brenda foi maravilhoso, enfim. Sempre abrilhantando os programas aqui. E assim, e tá tudo gravado, viu, tudo gente? Tudo gravado. Quem quiser entrar lá no Facebook, isso, né, Sério? Facebook, como é que faz aí? No YouTube também. Os programas do Sertanejo no Recanto tá no meu YouTube, no meu canal oficial. Tá, os dois programas lá editadinho, tá tudo lá no YouTube. Maravilha. Quem quiser reassistir depois é só ir lá. Paulinho, obrigado, irmão. Tamo junto e que Deus abençoe nossa caminhada e que Deus possa trazer muito mais novidades em breve aí. Tá certo. Meu amigo, vou falar pelo Zé do Carmo. Tenho certeza que agora você pode até tirar a máscara, como diz o velho ditado, né? Sim. E também deixar a sua homenagem, meu amigo Zé do Carmo, que ao vivo o programa, para quem aqui, nosso amigo Mickey Mouse. Vai lá, Zé do Carmo. Eita! Fala, desabafa, meu irmão. Calma, sem chorar, pelo amor de Deus. Eu tô sem meu chapéu, que eu não gosto de mostrar minha calvície. Ah, mas tá lindo. Desde a época do Chacrinha, não, do tá Luiz América. Tá lindo. Ele tem acho que mais de 1000 chapéus. Então, eu nunca me acostumei. Que vale calma, o coração, mas... Zé. Que manda aqui, ó. É. Caixinha. Mas eu gosto de fazer esse personagem. Sempre faz um trabalho, muitos anos já. Nossa, desde na época da Master, 92, sim, nossa. Então, ainda é cedo ainda, mas na próxima a gente vai trazer
Papai Noel. Certo. Quantas personagens você faz? Oi? Quantas personagens? Ah, tem vários, né? Vários, né? É, mas esse falar, aqui então, e o Papai é o Noel Mickey Mouse, é o forte, né? Isso. Tá bom. Quem quiser contratar, então, contato. Na rua, então, parece que criança já sabe. Quando eu não tô com a roupa, já fala, ó, oh, Papai Noel, já veio, o espírito, é sabe? Você, e agora vai chamar de Mickey também. Outra coisa, é bíblico. Na Bíblia fala que, como diz, Jesus fala que vinde as minhas criancinhas, pois elas terão o reino do céu. Exatamente. E quando você agrada uma criança, certo, você não imagina o que Deus pode fazer na sua vida. Maravilha. Na mata, então, eu socorri criancinha pequenininha na época. Legal. Um trabalho social para criança. Dois, três aninhos. Ela ficou doente. Contato. Corri atrás. Contato. Vamos lá. Obrigado, hein? Vai lá. Eu vou passar aqui pro Zé. Eu vou passar pro Zé aqui, ó. Então, pessoal, quem quiser contratar o Zé para fazer porta de loja. Porta de loja. Inauguração de empresa, enfim. Qualquer coisa. E também, o Zé trabalha fora esse aqui. O Zé trabalha em manutenção geral, em prédio, casa, reforma geral, né, Zé? É o Homem-Aranha. Então o telefone é 119 São Paulo 8323-7808. 119 São Paulo 8323-7808. Beleza. Então você que precisa do serviço de manutenção geral do Zé, é só falar com o Zé. E você precisa também das fantasias para fazer eventos, é só falar com o Zé. Maravilha. E leva a Marinês de Brinde como uma manhã. Hoje é o último dia que eu tô te vendo, mas a gente vai estar sempre na caminhada. Amanhã vamos fechar com chave de ouro. Atenção. A gente vai estar trabalhando junto aí. Beleza. Mudar essa cidade aqui, tá? Obrigado, meu irmão. Deus abençoe. Marinês. Saúde. Vamos lá, Marinês. Tchau, obrigado. Tchau. É simples, né? Que legal. É, tchau. Obrigado, Marinês, pelo carinho. Obrigado, Marinês. Tchau. Deus abençoe. Um grande abraço a todos os internautas desse nosso Brasil. Maravilha. Muito bom, muito bom. Vamos reforçando então, como falamos aqui do meu amigo Maurício, né? Agora sim, eu achei o recadinho bonitinho aqui, viu? Meu amigo passou por escrito pra mim. E todos os dias que eu mandei o recado, eu vou completar novamente. Atenção. É um abraço pro meu amigo Alex. O Maurício, que é o Bigode, que é né, carinhosamente a gente chama ele de Bigode, ficou, né? E também a todos os funcionários, né? E amigos lá da Casa de Carne Frigofran. Tá bom, meu amigo? Um abraço aí pra vocês da Vila Crete, muito obrigado. Papai do Céu abençoando todos nós. E agora ela vai falar. Não acredito. Não, peraí, Marinês. Peraí, Marinês. Agora você vai falar, Marinês? Ah, não acredito. Meu Deus do céu, Marinês, atenção. Então, como eu tava falando, obrigado, meu amigo aí, Maurício, e também o Alex, tá bom? Vamos passar pra ele tomar um café. E quem quiser uma carne de primeira, marca o telefone 998-16-9881. É nosso amigo Maurício e o Alex, e os amigos que estão juntos lá no Frigofran, aí na Vila Crete. Obrigado, vamos tomar um café com vocês hoje, tá bom? Quero agradecer a todos os amigos, me perdoe se ficou algum, me perdoe porque o bicho pega mesmo. Estou recebendo um grande amigo aqui no nosso programa, que é o meu amigo Garcia. Ele não gosta de falar muito, mas eu falei um pouquinho que representa muito para ele, eu tenho certeza. É um parceiro que sempre foi parceiro e hoje muito mais, porque está junto com a gente nessa nova jornada. Obrigado, mamãe, papai, todos os nossos irmãos, amigos, internautas, nossos vovô. Fique com Deus. Ah, Yasmin, obrigado. Até amanhã. Valeu. Alô, nossos amigos. Fique com Deus. Valeu. Valeu.